E que este gajo não morre para o helicóptero? Foda-se. Enough training. Now you fight a real enemy. Era tu, não? Saltaste, gente, eu não saltaste. Não, eu estava a tentar matar um que o helicóptero não conseguia. Mind the mission and help your team. Operating with skill will reduce the resurgence countdown. Agora é duas cagas muito boas. Vamos para aqui. Acho que não foi ninguém. Se foi, aterrou logo. Temos aqui depois, aqui ao lado. Olha, que o abaixo meu. Opa, puta que pariu. Execute all targets in the AO. Grab that one, yeah. Arma a guerra. Também já tem. A verdinha. É. E aqui. Muitos gajos. E eu não vejo ninguém. Já tem. Estou a ouvir uma caixa lá de alto. Fosse. Desce-me chá de queijo, mas não morro. Onde é que ele está? Já estás ao lado? Olha, saí! O gajo aparece aqui na rua, pá, isto não é, é demais. Morreste? Não, tem para aqui, para baixo. Mas tem gajo, não tipo... tem? Yeah. Tipo, se eu me olhar, não vi ninguém. Quando saia? Eu tenho uma FFR, não vou uma pizza. Enemy UAV active. Onde é que está o gajo? Está aqui perto de nós mesmo. Vou puxar a ti. Rossi system deployed. Opa. Acho que tem aqui mais comigo. Sou lá baixo, soltei para baixo. Enemy spotted. Gas is inbound. Puta, esta arma é foda de segurar, não esquece, não dá para jogar com ela. I'm hit. Fosse mais ninguém. Um saltou, não viste? Olha, está aqui de cima. Não morre. Epá, vou mandar para aí. Foda-se. Isto é demais. Tem aqui gajo comigo. Estou a chegar. Enemy UAV active. Tem no barco. Onde é que eu estou? Tem no barco um. Hostile target marked. Mas estou a ouvir um gajo por cima de mim também. Mas no barco está um. 12 metros aqui dois. Já vi o do barco. Você está em cima de vez? Não, estou aqui neste telhadozinho, atrás da loja, quase em baixo. Olha, está aí, temos um embaixo. Eu estou ao lado do barco. Já não vou conseguir sair daqui. Matei um, está um em cima de nós. E está outro aqui a puxar. Oh, o do barco está. Opa, consegue-me furar? Opa, foda-se. Eu vou dar revive, Foda-se. Eu tenho aqui comigo também. Como é que o gajo do barco consegue me furar, mano? Estou-me aqui. E agora? Estamos aqui metidos no meio deles, duas equipes. Está aqui? Filha da puta, não morreu-me. Mataste? Boa. Está em baixo, vai subir, se calhar aqui.
Only 25 left. Keep moving forward. Não subiu. Cada um morreu. Bem, caralho. Foda-se, onde estava a ver onde é que estava este gajo? Agora temos mais dois. Em cima. Foda-se, o que é que apareceu-te nas costas, meu? Eu acabei de olhar, não estava lá ninguém. Porque ele apareceu depois. Já tinha. O que é que vamos fazer? Deixa ver, tem sensor? Não aparece ninguém no sensor. Não? Não. Estou a subir. Então. Para que eles não foram? Que eles foram? Yeah. Eu fui logo atrás do gajo. Nem apanhámos as merdas que eles tinham, nem nada. Se calhar tinha merdas, máscaras e caralho, mas nem foi lá ver. Pá, não detecte ninguém. Será que eram os dois que estavam aqui em cima? Ou era de bar? Não detecte ninguém no barco. Estou sem coletes. Pegue. Não, não, eu vou lá baixo ao corpo do gajo. Mal é só meter na merda. Tinha dinheiro ao menos. Ui, foste tu que abriste porta? Fui. Ah, ok. Caguei-me todo agora. A M2, esquece. Pode ser muito boa, pode ser o que for, mas não dá, eu não consigo jogar com ela. Será que tenho aí na shop? Na casa onde nós tomamos cair. Queres comprar o UAV? Pode ser. Temos dinheiro, mas tem que ser os dois juntos. Não, você tem. Chega? Não é 6 mil? Chega. Você tem 6 e 6? Ah, só eu tenho 6 e 6. Pensei que eras tu. Aumenta. Waiting on recon. Olha, abre o nosso loadout, não tem lá ninguém. Tem aí por cima, na prisão. O primeiro, eu acho que vou lá da shop fazer missão. Vai tem na prisão 2 em cima. É. Mas fica aí você. E ficamos lá? Não, não, já vou para baixo. Só se o gajo estiver já a olhar para mim. Tem gajo à frente depois, cuidado. UAV is out of fuel. The contract is set. Vou levar no UAV e vou para subir. Vamos ao tentar ir ao lado. Tem uma mina aqui, meu. Foda-se. Está aí desde o início de jogo, puto. Será? Já tá. Tinha visto? Quando eu puxei os gajos já estava. Foda-se, os gajos ainda estão vivos. Olha. Fui ao lado. Mas quem é que não vou apanhar gols? E não levaste da prisão, não é? Não. Eu tenho o UAV. Vou meter o UAV para ver se vai pirar aquela shop. Já vou ao saldo. Se chegar a tempo. Pelo menos foi uma caixa de munição. Já me deu. Ah! Os dois juntos temos, ai não. Stay vigilant. Resurgence window is about to close. Merdas aqui no chão. Isso é com bem. Que aquela mina arrancou-me os coletes todos. Morreu, hein? Vou buscar aquele bomba. Pô, não há perk nenhum. Ui, M4 aqui, maravilha. Enemy UAV active. Não tens level? Apanhei isto de escovete. O bounty já está na torre. Já saltou agora, acho. Saltou. Que uma saltar. Saltou para a prisão. Tá bom, espero que estas caixas abrissem, a ver se dão mais... Porque era sair o gol, sair para mim. O gosto não digo, mas eu gosto já tenho. Eu queria era o restock, ao menos, para ter minas. E o que é que vamos fazer da nossa vida? Eu estava a ver. Olha, temos dinheiro para ter. Espera que isto fechasse.
Ou para alguma merda, ou ataque, não sei se tem um ataque aéreo ou... E temos que ir para a prisão. Não dá para ouvir. Queres ir de balão? Queres ir de balão? Você tem? Não está, ai, não está aqui. Costuma ter aqui. Eu ia aqui, putra, olha. Agora temos que ir já. Não, dê-me o seu dinheiro e eu mando um ataque aéreo para cima da prisão. Que assim eu não fico a olhar para nós. Tens máscara? Sim. Sobrar dinheiro, compra placas. Pegue. Que eu não tenho nenhuma. Isso. Ih, mas esta M2 eu não consigo jogar com ela, acho que é só isso. Pode ser a melhor, uma das minhas armas agora, mas... Já vi um aqui à cuca na prisão. Mal é que eu não consigo correr. Vamos já foder. Olha, arrebentaram a minha mina. Ui. Ui, na casa lá embaixo onde estávamos. De onde saímos agora? Estão a dar revive, é? Eu vou entrar aqui embaixo. Temos zona aqui. Falta esses, que vêm da, esses que vêm da nossa casa vão. Vou ir para aqui para onde nós viemos. Já, yeah, vou entrar nesta porta. Gás aqui, gás aqui. Espera. Ou em cima. Não, não, por aqui. É por cima, mas eles cá para mim vão dizer que nós estamos na área. Olha, vou entrar ali. Hostile target marked. São dois. Metros. Tinha de vir aqui no gás, não sei se é em cima ou neste patamar. Nesta porta vai entrar um. Hostile target marked. Eu acho que é nesta aqui. Olha para esta aqui com o outro. Não, já não entra ninguém. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Olha, estamos bem. Yeah. E eles depois era uma mina aqui agora, meu filho da puta. E era um ataque aéreo que eu tenho para lhes mandar. Só que não dei. Ah pá, não é que não tenho ataque aéreo. Isto, isto é demais. Mandei. Eita, era mais para a esquerda, onde é que eu estou no shop. Parece que havia a porta a abrir, meu. Que puta. Vou entrar aqui, acho. Já, tu vais no vem aqui, vem aqui. Ou não? Fugiu. Parece tudo mais. O gajo estava a meter coletes. E fudeu. Eu acho que vou aqui por este lado. Eu tenho máscara. Não sei, mas eu não consigo correr, vou-me foder. Olha aqui, merdas! Opa, se tivesse uma máscara ao menos. Já foi. Já foi. Pegue na moto! Caixa de munição aqui. Minas, minas! Faltam dois! Onde é que tens a caixa? A caixa munição. Tá, estava em chão, caralho, não consegui apanhar. Oh. Mas eles vêm aí, ti. Eu sei, quer com granada. Está aqui, está aqui, está lá. Morreu? O outro. Morre! Caralho, está aí, estou velho, estou velho, respondeu, nem vi o que é que ele respondeu. Saudades a chegar. Oh, isso, isso, vou, oh, oh, oh. Já falei que dava uma mini, pagava a mini. Senhora, que eu ganho agora, fugimos rápido. Tá, eu nem consegui ver este último. Eu apareceu uma vez de gás. E a ver os dois a faltinhos.